final de 40 ani, unde speră în biletii răveam pe mine pe Portugal. E fică pe restul din avir. Cordeiro de Deus, que vos terás pecado mundo, tende piedade de nós. Um dia vou fugir para Portugal, nente logo vou cá falar. Ufla, tá aí, tá aí, tá aí. Cordeiro de Deus, que vos terás pecado mundo, tende piedade de nós. E minha Vitalina Varela. E minha que levantava de chão naquela noite. Perde o marido. Minha filha vai perder na escuridão. Botei medo. Se tem um amor, escuta, tem que eu ir. Mas por capô de fugir.